Boa tarde. Estou aqui para mostrar para vocês como aproveitar aquela sua caixinha do computador, do seu computador antigo, que você está pensando em jogar fora ou não tem o que fazer com ela porque não usa mais o computador, não assiste mais vídeo no seu computador. Hoje, com o avanço da tecnologia, a chegada do notebook ou outra coisa qualquer, você assiste os vídeos, você grava música, você ouve música no seu celular. Então eu vou usar, além das caixinhas, eu vou usar uma tomada de carregador de celular e um outro celular para fazer o teste. Vou ligar as caixinhas na tomada, certo? E vou ligar na energia. A energia para vocês perceberem, para vocês verem que só que a câmera tá aqui. Para vocês verem que o uso da tecnologia. Liguei. Vou mostrar para vocês aqui. Vou ligar as caixas. Vou virar a câmera, certo? Mas eu vou mostrar para vocês que eu liguei as caixas na tomada. Agora vou abrir aqui e vou clicar no aplicativo de rádio, certo? Vou clicar aqui no aplicativo da Rádio Sociedade, certo? Vou clicar. Ó, o barulho, vocês estão vendo que a caixa está ligada. Vou clicar no aplicativo. Coloquei no celular a caixa. Estou esperando carregar o aplicativo porque o celular, por ser um celular 1900 e bolinhas, ele demora um pouco. Aí eu vou clicar no rádio. Cliquei. Pronto, abriu. Vou clicar para 48 anos e escutar moro em São Caetano. a música. Vocês vão. Mário, eu estou em uma situação complicada, amigo. Olha, eu fui casada por 20 anos. Meu marido faleceu no finalzinho de 2009, depois de uma Porém, parada vocês tiram cardíaca. que funcionou. Então eu me dediquei somente As caixinhas ligadas. Vou aumentar o volume. Até que há mais ou menos, Mário, 1 ano e meio, Aqui eu estou diminuindo. eu conheci o Cauã. Um rapaz incrivelmente educado, gentil. Tá vendo? Novinho, tem 22 anos. Pronto, gente. Apesar da nossa Esse é o nosso vídeo de hoje. idade, nós sempre nos Você está ouvindo entendemos muito uma bem história em todos os romântica sentidos, sabe, Mário? Estou me sentindo do programa novamente, sabe? A chama, fogo. Show da Tarde, a Rádio Sociedade da Bahia, Nossos encontros sempre são diretamente nas caixinhas do computador. maravilhosos. Eu me apaixonei por ele. Diretamente nas caixinhas do computador. Nós estamos saindo escondido de todos e agora eu quero muito assumir a Fica a nossa dica para relação. vocês aproveitar, Eu quero contar pra gente. todo mundo Obrigado, clique, quanto eu estou se inscreva no meu canal apaixonada pelo Cauã. e deixe o seu like para que a gente possa fazer mais outros vídeos, para nos ajudar a fazer outros vídeos Eu tenho medo que a minha família não goste. que ajudem a vocês a aproveitar algo que vocês têm em suas casas que Terminar o namoro com o Cauã. está pensando em jogar fora ou não sabe como reutilizar. Do meu casamento eu tenho Obrigado. 2 filhos.